É um prazer estar aqui com vocês hoje. Eu gostaria de agradecer ao convite para falar para vocês. E antes de mais nada, eu quero pedir desculpas pela grande tema. Depressão é um tema muito extenso. A gente tem muita coisa para falar. Então, muita coisa vai acabar ficando um pouquinho superficial. Eu me baseei para fazer essa aula para vocês em vários livros, mas principalmente no livro do Dr. Francisco Cajazeiras, Depressão, a Doença da Alma. É um livro que tem um conteúdo excelente e vale a pena a leitura. E também quero pedir desculpas pela falta de intimidade com o microfone, então, se eu estiver falando baixo demais, alto demais, eu quero que vocês me avisem, por favor. Então, vamos lá. É, a gente fez um teste antes, mas... Então, a depressão, que é uma doença, ela tem aumentado, afeta cada vez mais pessoas no mundo todo e é considerada pela Organização Mundial de Saúde como o mal do século. Hoje, são 400 milhões de pessoas afetadas por depressão no mundo todo. É o segundo lugar entre as doenças mais onerosas, incapacitantes e até mesmo fatais. E a gente vai ver um pouquinho disso aqui na palestra. Ela é mais frequente em homens, na idade entre 15 e 35 anos, e tem um segundo pico acima de 75 anos também. É, tem uma maior prevalência nas áreas urbanas, entre desempregados e aposentados, entre solteiros, separados e viúvos. Um quarto dos indivíduos na idade adulta, na idade de trabalho, tem depressão. Isso gera um grande impacto econômico. Então, trata-se de um problema político até, né? 7% desses indivíduos têm uma mortalidade prematura, seja pelo suicídio ou seja pelas doenças que a depressão pode aumentar, agravar ou até ocasionar. A depressão cresceu 705% no Brasil entre 96 e 2012, um número muito expressivo, sendo que somente um terço desses pacientes procuraram tratamento médico. E na nossa realidade, a gente sabe que quando o paciente chega no tratamento médico, ele pode se deparar com, por exemplo, um clínico geral que não tem condição de diagnosticar, muito menos tratar a depressão. Então, agora vamos conceituar a depressão. Tristeza é depressão? Como vocês podem ver, tristeza é diferente de depressão. Então, nós temos na nossa vida momentos difíceis, momentos de perda, momentos de dificuldades a vencer, momentos em que nosso psiquismo se abala, em que a gente rebaixa o humor, em que a gente sente tristeza. Isso é depressão? Não. E muitas vezes é erroneamente classificado como depressão. A depressão, ela é uma, quando acontece a diminuição de humor, né? Ou seja, a tristeza, essa diminuição de humor se prolonga, ela se acompanha de outros sintomas e prejudica a vida do indivíduo. Aí nós estamos falando em doença depressiva. Então, pela Organização Mundial de Saúde, a depressão é uma doença afetiva caracterizada por um humor deprimido, né, por longo período. Normalmente, uma reação desproporcional a alguma coisa que aconteceu, ou às vezes até sem causa aparente. E, principalmente, que se reflete negativamente na vida do indivíduo. Então, hoje já se sabe que a depressão, ela tem causa multifatorial. Não existe uma causa só para a depressão. A medicina assume três causas de depressão: as biológicas, as psicológicas e as socioculturais. As biológicas são aquelas inerentes ao cérebro, tá? Então, são disfunção de substâncias químicas, a saber, são os neurotransmissores, então, noradrenalina, serotonina, epinefrina, a gente já ouviu falar alguns nomes desses. E também o número de sensibilidade dos neuroreceptores cerebrais. A perda neuronal, que pode acontecer numa área do cérebro que chama sistema límbico, que vai ocasionar então a depressão. Existem causas genéticas, então a depressão sim pode passar pelos genes. E a causa sazonal, então países, por exemplo, com muito frio, muito escuro, têm mais incidência de depressão. As causas psicológicas, então elas são divididas em luto patológico e a causa de agressividade e culpa. O luto patológico, ele foi descrito por Freud em 1917. Então, Freud considerava luto uma fase natural que o indivíduo passa diante de uma perda. Seja uma perda afetiva ou uma perda material,
e organizar sua afetividade para outra direção. Então, esse momento é o momento do luto. Algumas pessoas não conseguem agir diante desse luto, não conseguem agir corretamente e entram no que o Freud chamava, então, de luto patológico. Ele dizia que a queda da autoestima associada ao luto patológico é que levava à depressão. E a agressividade e culpa? É a agressividade do indivíduo gerando culpa, gerando depressão. As causas socioculturais, a gente viu lá atrás os números da depressão, estão aqui. Situações do cotidiano, vida urbana, desemprego, pressões sociais, desajustes profissionais. Então, nós sabemos então que a depressão tem causas mistas. E a gente vai somar essas causas às causas espirituais, mas a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Qual é o quadro clínico da depressão? Então, a depressão, ela se apresenta com sintomas magnos, que são os sintomas principais, e os sintomas associados. Os sintomas magnos, eles são redução de humor, que é propriamente a tristeza, a desmotivação e a perda progressiva da capacidade de sentir prazer. Então, coisas que antigamente davam prazer, começam a não dar tanto prazer e até a não dar prazer algum. Os sintomas associados, a gente vai destacar principalmente os distúrbios do sono, que estão presentes em 90% dos casos de depressão, alteração de apetite e peso, que pode ser tanto para mais quanto para menos, distúrbios de atenção, concentração e memória, e aí ela já começa a afetar a produtividade do indivíduo, então a produtividade escolar, a produtividade no trabalho, a fraqueza, então muitas vezes a depressão é confundida com fraqueza do indivíduo no sentido que o indivíduo quer se encostar, é folgado e muitas vezes acaba não procurando tratamento e acaba não sendo tratado por conta disso. A redução de libido, sentimentos de culpa, baixa autoestima, que era o que Freud achava que diferenciava do luto, pensamentos recorrentes de morte e, nos casos mais graves, ideação suicida. O quadro clínico da depressão, então, se faz com um sintoma principal associado a três sintomas associados, né, desculpa, e por pelo menos 2 semanas presentes quase todos os dias. Então, para vocês verem que depressão não é só aquela tristeza passageira. Próximo, por favor. A depressão, ela pode se apresentar de uma forma típica ou de uma forma atípica. Então, na forma típica, a gente tem uma escala de gravidade, desde o episódio depressivo leve, passando pelo moderado, grave e grave com sintomas psicóticos. O episódio leve, ele tem o quadro clínico, porém não interfere na vida do indivíduo. O indivíduo consegue fazer suas atividades normalmente e nem por isso deixa de ser depressão. O episódio depressivo moderado já tem um pouco mais de sintomas e começa a afetar a vida do indivíduo. O episódio grave já tem muitos sintomas, perda de autoestima, sentimentos de culpa, pode ter ideação suicida, sintomas corporais, né, somáticos. E o episódio depressivo grave com sintomas psicóticos, além dos anteriores, pode ter alucinação. A forma atípica é mais difícil de diagnosticar e, por isso, menos tratada, tá? Então, ela pode ser a ansiedade. Então, 40% dos casos de depressão se mostram na forma de ansiedade, podendo levar, inclusive, à síndrome do pânico. E transtorno somático. Somático é corporal. Então, é aquela dor de cabeça, aquele mal-estar, dor no peito, cansaço, falta de ar. Isso sem sintomas físicos, correspondentes físicos. Ok? Próximo. Vamos falar um pouquinho da depressão nas doenças. Então, muitas doenças são associadas à depressão. Nas cardiopatias, né, que são doenças do coração, 45% dos pacientes que apresentaram um infarto agudo do miocárdio têm depressão. Os pacientes com acidente vascular cerebral, 20% são depressivos. A diabetes já funciona como uma via de mão dupla. Então, além de aumentar a chance de depressão, os pacientes depressivos têm mais chance de desenvolver diabetes. O câncer, também se fala, tem um abalo psicológico que está presente em quase 100% dos diagnósticos, porque o diagnóstico acaba funcionando como uma pena de morte. Isso, mesmo diante de todo o avanço do tratamento, as pessoas ainda encaram dessa maneira, por conta de todo o misticismo que ainda existe em torno da palavra câncer. E outras doenças crônicas, como neurodegenerativas, doenças reumáticas, apresentam depressão. Próximo, por favor. Bom, vamos falar então sobre as causas espirituais da depressão. Então, alguém pode falar, poxa, mas a depressão já está tão explicada,
causas espirituais, né? Na verdade, a causa espiritual, ela não é só, não só compatível, mas ela também faz a base da causa da depressão. Por quê? Porque o ser humano é espírito, né? Que é o ser pensante, mais corpo físico, que é só instrumento para a nossa vida, e mais o corpo, né? O perispírito, o corpo espiritual, o corpo fluídico ou fluídico, eu fui ver, os dois estão corretos. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre as causas espirituais, que são aquelas que vão influenciar o espírito, o perispírito e o corpo físico também. Então, quando a gente fala em herança biológica e herança espiritual, é importante a gente salientar que na morte biológica, no desencarne, né, a gente perde o corpo físico, mas não o corpo fluídico. Então, o perispírito, ele se mantém. O perispírito, ele tem uma plasticidade que ele responde, né, tanto ao pensamento quanto à vontade, e ele pode se modificar de várias formas. Atitudes e comportamentos equivocados, inadequados, desenvolvidos pelo espírito enquanto encarnados, eles podem alterar o perispírito. Podem alterar só o padrão vibratório, perdão, como também até uma deformidade, uma deformação tecidual. Sim, deformação, porque o perispírito é matéria, certo? Assim, por exemplo, os suicidas, eles conduzem consigo as lesões orgânicas que fizeram eles desencarnar no, gravadas no perispírito, tá? A gente vai ver o suicídio um pouquinho mais pra frente. Então, a herança biológica nada mais é do que uma consequência da herança espiritual. Por quê? As nossas atitudes refletem no perispírito, no corpo espiritual. A morte biológica mantém o perispírito. E o perispírito, entre várias funções, ele serve de molde para o novo corpo na reencarnação. Próximo, por favor. Então, como causa espiritual, além da herança espiritual, nós temos os fatores endógenos, os fatores anímicos. Então, anímicos da alma, endógenos próprios da alma. Quais são esses fatores? A imaturidade anímica. Então, nós somos seres em evolução e a imaturidade da nossa alma, né? A imaturidade do nosso espírito pode ser uma causa de depressão. Os sentimentos negativos, e na verdade não os sentimentos negativos por si só, mas a incapacidade de gerenciar os sentimentos negativos. Então, nesse nosso estágio evolutivo, nós ainda convivemos com muitos sentimentos negativos. O sentimento, ele gera emoção. Então, o sentimento, ele vai gerar uma sensação de bem-estar, se ele for um sentimento bom, amor, caridade, otimismo, ou pode gerar uma sensação de mal-estar, se ele for um sentimento ruim, ódio, rancor, inveja, egoísmo, etc, etc. Então, esses sentimentos estão presentes. O que nos cabe é lidar com eles, gerenciá-los, para que eles não influenciem na nossa vida, para que nós possamos superá-los, ok? Bom, comportamentos equivocados. Mais uma vez, então, no estágio que nós estamos, é muito natural os comportamentos equivocados, muito presentes ainda os hábitos, os vícios nocivos. Então, quando a gente fala em vícios químicos, a gente pensa em drogas ilícitas, mas temos também o tabagismo, o alcoolismo, né? A sexolatria. O que é sexolatria? É o sexo pelo sexo. É o sexo sem compromisso, sem o conteúdo espiritual do sexo. Então, isso acaba gerando menos lares feitos, mais abortos, né? Mais solidão, e isso acaba predispondo à depressão. Priorização do material. Descompromisso e invigilância. Então, apesar de 85% da população mundial se dizer adepta a uma religião ou até mais de uma, não é bem isso que a gente vê na prática, né? Então, a negação da essência espiritual ou o descaso espiritual acaba gerando o quê? Uma banalização do sentido da vida. Para que estamos aqui? Por que estamos aqui? E isso acaba levando à depressão, podendo levar a gente. Distanciamento da missão reencarnatória. Então, aqui eu vou abrir um parênteses e dizer que, para o espírito, não é fácil estar encarnado, tá? Então, não é fácil para o espírito, não é fácil para o perispírito. Sim, nós pedimos para estar aqui. Sim, nós sabemos que através da reencarnação, que nós vamos crescer, que nós vamos, né, corrigir as nossas falhas, mas o espírito passa por um perispírito, por uma dificuldade na hora da concepção, ele tem que ser reduzido para caber na forma uterina. Então, existe todo um processo, é muito bem escrito, muito lindamente descrito nos livros de André Luiz, do Chico Xavier, vale a pena ler.
E o espírito está numa situação que ele está preso, encarcerado. Então, por mais que ele tenha pedido, em alguns momentos isso é difícil. E isso acaba levando ao distanciamento da missão. E nós todos aqui temos uma missão. Seja ela pequenininha, seja média, seja grande, nós temos uma missão. E o afastamento dessa missão acaba levando a uma banalização também do sentido da vida, né? E falar também um pouquinho dos ecos reencarnatórios. Então, nós temos o esquecimento do passado. É isso que nos faz ter mais liberdade para agir no presente. Mas não é porque a gente esqueceu esse passado que esse passado não existe mais. Esse passado está lá. Então, os nossos gostos, tendências, vontades, eles estão ali no nosso latente, no nosso ser. E alguns ecos desses nossos alguns desequilíbrios passados podem gerar episódios e a doença depressiva. Próximo, por favor. Agora vamos falar das causas espirituais exógenas, ou seja, externas, certo? Então, a gente vai falar sobre a convivência, né? Então, assim, na verdade, a lei divina, né, nos faz, então, seguir a lei da sociedade, mas essa convivência, às vezes, não se faz só, às vezes não. Ela não é, eu ia falar que às vezes não é tão perfeita ou tão fácil, porque não é só visível, né? Então, nós temos a ação do visível e a ação do invisível também. Nós falamos muito no mundo visível, mundo invisível, né? Mas é um mundo só e eles se interpenetram, eles se trocam o tempo todo. Então, a gente tem sim a ação do invisível sobre nossa vida. Primeiro, vamos falar sobre a contaminação fluídica, que é bem fácil de entender. Então, na verdade, a convivência próxima com o indivíduo doente, com o indivíduo com depressão, pode ocasionar depressão em outro indivíduo. Então, na verdade, o que é? A influência psíquica de uma pessoa encarnada pode afetar a outra pessoa encarnada. Isso é a contaminação fluídica, certo? E isso acontece em pessoas com predisposição, tá? Então, é todo mundo, você pode cuidar do seu familiar, do seu amigo, de doença, desde que você se vigie, né? Então, que não tenha tão indivíduos que não tenham, que vocês estejam vulneráveis, que não tenha invigilância associada a isso. E é o assédio espiritual. Então, a gente vê ali na questão 459 do Livro dos Espíritos. Os espíritos influenciam sobre nossos pensamentos e ações? Ao que foi respondido, a esse respeito, sua influência é maior que podeis imaginar. Então, o assédio espiritual é a situação mais corriqueira que uma pessoa pode ter e vai ter várias vezes na vida, todas as pessoas vão ter. Justamente o que a gente falou, é um mundo só e a gente está sempre sob a influência dos espíritos. Infelizmente, no nosso planeta, sendo um planeta de expiações, de provas, nós temos mais maus espíritos do que bons espíritos. Os bons espíritos, eles não ficam aqui não. Então, a influência dos maus espíritos sobre nós, que nós estamos falando, certo? Esses espíritos, eles têm a tendência, eles querem nos fazer sofrer como eles sofrem, simplesmente por isso, como diz Kardec. Na pessoa predisposta, o assédio pode fazer eclodir a depressão ou então piorar um quadro depressivo. O vampirismo. Então, o que é o vampirismo? Quando desencarnado, o indivíduo espírito ainda é apegado às paixões terrenas. Então, ele ainda quer manter aquelas mesmas sensações que ele gostava. Então, o que ele faz? Ele usa pessoas como intermediários para essa sensação. Isso é o vampirismo. Uma pessoa desencarnada, uma pessoa deprimida, que desencarna, ela continua deprimida. E ela pode se aproximar, sim, de parentes, amigos, conhecidos, e influenciá-los ou assediá-los. E aí, eles suscetíveis podem ter uma crise depressiva, uma doença depressiva. Sempre lembrando, em todos esses casos de contaminação, de assédio, de vampirismo, vamos falar de obsessão, que a lei da afinidade é o que deve ser visto com mais carinho aqui. Então, a gente só é obsediado, vampirizado, assediado pelo espírito afim, né? Então, a gente atrai esse espírito, a gente é atraído por ele, a gente atrai. Então, é uma questão mútua, não é uma questão unilateral, tá? Bom, a obsessão espiritual é um capítulo da doutrina espírita, né? Um capítulo bem extenso, complexo, mas a gente pode resumir dizendo que é uma perseguição voluntária, sagaz e persistente
da parte de um espírito mau em relação ao encarnado. Um espírito bom não precede a ninguém, tá? E quais são as causas da doença, ou vamos chamar de doença obsessiva? Então, na verdade, como se fosse uma pessoa que pegou uma infecção porque está com imunidade baixa, né? Então, são questões da alma que fazem com que você tenha a predisposição ou a abertura para essa obsessão. Mas as causas principais são os débitos espirituais, então vivências de outras encarnações, né? Os sentimentos de culpa, tá? E descomprometimento e vigilância. Engraçado, a gente falou em sentimento de culpa, descomprometimento e vigilância como causa primária da obsessão. Então, esses três fatores, eles podem dar a causa anímica da obsessão, ou seja, uma obsessão primária, ou eles podem dar abertura à obsessão, desculpa, à depressão primária, ou eles podem abrir a porta à obsessão e essa obsessão levar à depressão, tá? Então, o que eu quero dizer é que as duas coisas são associadas, tá? Próximo, por favor. Então, como a gente classifica a depressão? Pela causa espiritual. Então, anímica primária, que é o transtorno depressivo psiquiátrico propriamente dito, a obsessiva primária, que tem um quadro clínico de depressão, mas na verdade ela é resultante de ação de espíritos desencarnados, e a mista. Tá? A mista é a mais frequente. Okay? E onde começou? Né? Então ela pode ser anímica primária e abaixar então a vibração desse, né? Abrir a porta para uma obsessão, ou ela pode ser obsessiva primária e levar a uma lesão cerebral, uma lesão do perispírito, ocasionando então a doença depressiva psiquiátrica. O Dr. Bezerra de Menezes dizia: enquanto encarnado, temos observado que a obsessão desprezada, ou seja, a obsessão não tratada, determina a lesão orgânica do cérebro, donde a coexistência das duas causas de perturbação mental. Próximo, por favor. Vamos falar um pouquinho sobre suicídio. Então, o suicídio, né, em 2012, a OMS aponta que houveram 804 mil casos de suicídio no mundo, o que é um caso a cada 40 segundos. Tá? É a segunda causa de morte entre homens jovens, só perdendo o acidente automobilístico. É o 15º gênero de óbito e nas causas, então, violentas, nas mortes violentas, é a segunda causa, 56%. Desculpa, a primeira. Entre homens e mulheres. Maior incidência entre 15 e 29 anos e mais comum nos homens, na proporção de 2 para 1, porém as mulheres são as que mais tentam. Então, na verdade, os homens são mais efetivos na tentativa, na consumação do suicídio. Próximo, por favor. Para cada suicídio consumado, existem 20 tentativas. Então, se a gente fizer uma conta básica, 16 milhões de tentativas por ano. É uma tentativa de suicídio a cada 2 segundos. É a sexta causa de incapacitação, né, entre 15 e 44 anos, a idade produtiva, por causa justamente das tentativas não consumadas. Cada caso de suicídio consumado afeta de 5 a 6 pessoas do seu meio. Então, família, patrão, empregado. Então, de novo, numa continha, 5 milhões de pessoas por ano têm que refazer a sua vida por conta de um único caso de suicídio, de todos os casos de suicídio. E a gente tem que considerar que esses números são subnotificados, né? Porque existem países no mundo onde o suicídio é crime, né? E também existe um grande tabu em torno do suicídio. É muito difícil, muito feio falar sobre suicídio. Na verdade, é até difícil, até feio falar sobre depressão, né? As pessoas acham que são pessoas descomprometidas, são pessoas que não têm vontade própria, e é muito revestido de preconceito. E isso dificulta o tratamento, dificulta a busca pelo tratamento. Próximo, por favor. O suicídio, ele é um ato extremo, mas ele é um ponto final. Então, no livro dos Espíritos, a questão 944, o homem tem direito de dispor da sua própria vida? Não, apenas Deus tem esse direito. E na questão 957, um pouquinho mais para frente, quais são, em geral, as consequências do suicídio sobre o espírito? As consequências são diversas, não existem penalidades fixas. Cada caso tem que ser avaliado individualmente, mas uma consequência da qual o suicida não pode escapar é o desapontamento. Nós pedimos para estar aqui. Próximo, por favor. Vamos falar então da cura da depressão. Então, segundo a OMS, saúde é assim.
mental, espiritual e social, e não apenas a ausência de luz. A gente, né, a doutrina espírita nos ensina a não encarar a dor e a doença como atos punitivos de Deus. Na verdade, eles se revestem, então, de um caráter educativo, na base da lei da causa e do efeito, que está dentro da lei do progresso. E não se trata de fazer uma apologia que a dor é o sofrimento. Muito pelo contrário. O Espiritismo não prega que o doente cruze os braços e não faça nada em relação a porque tem que sofrer, a porque... Não, não é isso. Muito pelo contrário. A lei do progresso está aí, a inteligência do homem, para buscar a cura, para buscar tratamento. Então, é uma obrigação, na verdade, a busca do tratamento, encorajando, né, a doutrina encoraja que a gente se melhore sempre. Tá? Então, as opções que nós temos, próximo, por favor, são muitas. Né? Então, a gente vai começar com os medicamentos, são os antidepressivos, de uma maneira geral, que melhoraram muito nas últimas décadas. Tá? Então, hoje em dia, melhoraram os efeitos colaterais, a gente fala em 70% de resposta para um medicamento, mas com a troca, essa resposta aumenta ainda mais. A ação, é muito importante falar, começa a partir de 2 semanas, tá? Então, em todos os medicamentos antidepressivos, a ação não é imediata. Há muitas pessoas que desistem do tratamento porque acham que não está fazendo efeito, né? E o tratamento, ele deve ter acompanhamento médico para ajuste de dose, para tirar a medicação depois. Essa medicação deve ser usada por pelo menos 6 meses. A psicoterapia, ela normalmente não é empregada logo de início, nem isoladamente, porque ela requer a participação do paciente. E muitas vezes, né, do moderado para o grave, o paciente não tem condição de participar desse tratamento. Ela tem o objetivo de identificar, corrigir os comportamentos e os bons distúrbios que levaram ao adoecimento para prevenir novos surtos, prevenir novas crises. Próximo, por favor. E o tratamento espírita? O tratamento espírita, ele é direcionado à causa mais profunda, ao espírito. Ele visa o restabelecimento do equilíbrio espiritual. Ele visa a reintegração social. É muito importante o doente depressivo se reintegrar à comunidade, seja a família, aos amigos, ao centro espírita, à igreja, porque a depressão, o isolamento, aumenta a depressão. Então, é junto que a gente consegue ajudar, se ajudar. O autoconhecimento, porque é se conhecendo que a gente se melhora, né? A mudança da forma de ver o mundo, a vida na Terra, a nossa missão aqui. E, por fim, a educação dos sentimentos, que é o que vai nos fazer melhor. Eu coloquei de uma maneira discreta, eu não sei se deu para ver, que o tratamento espírita não exclui as terapêuticas convencionais. Tá? Então, muito pelo contrário, estimula as terapêuticas convencionais. Então, nós precisamos tratar o indivíduo como um todo. O tratamento espírita, ele é capaz de tratar o espírito? Sim, mas nós precisamos do tratamento do dano cerebral. E isso é medicamentoso, é convencional. Ok? Próximo, por favor. Então, o tratamento espírita, ele tem uma proposta essencialmente educativa, com uma participação direta e ativa do paciente, né, do enfermo. A gente tem sempre que lembrar do livre-arbítrio, e ele está presente em todas as nossas decisões. E ele se baseia em evangelioterapia, que tem um objetivo mais a médio e longo prazo. Na verdade, é aquela sementinha que é plantada dia a dia, semana a semana. A fluidoterapia, através de fluidos magnéticos espirituais, seja através dos médiums de cura, do passe espiritual, ela tem, é um pouco mais ativa, mas é paliativa. Ela tem que ser contínua, ela tem que ser frequente. Não pode ser um passe espírita achar que vai curar a por causa espiritual da depressão. E a terapia desobsessiva, que visa o afastamento do espírito obsessor, e essa é coordenada e desenvolvida pela espiritualidade superior, pelos bons espíritos. Né? Após o objetivo, né, afastamento do espírito obsessor, deve-se fazer uma manutenção, deve ser contínuo. Então, pode haver ali um espírito à espreita, ou seja, a gente não pode deixar a portinha aberta. Né? Próximo, por favor. E aí a gente vai falar então sobre a prevenção da depressão. Né? Existem trabalhos que mostram que vivências religiosas têm uma ação positiva em relação à incidência de depressão. Então eles falam em vivências religiosas. A fé, a presença num culto religioso, né, em todas as religiões, isso, tá, gente?
e a prece. Okay? Vamos lembrar então que a doutrina espírita é o consolador enviado por Cristo para a humanidade, e ele surge para desenvolver os nossos potenciais espirituais, através do ensino espírita, através da fé raciocinada. Então, o ensino espírita ele vai facilitar o espírito, enquanto encarnado, a ver o mundo de uma maneira um pouco diferente, né? Então, sem perder a noção da necessidade do esforço próprio, ver as dificuldades por um outro ângulo. Tá? O que a gente, então, pode resumir é que o espiritismo, mais o trabalho incessante, grandioso dos bons espíritos no mundo espiritual, fizeram por nós, são tão importantes na prevenção de muitas doenças, inclusive da depressão. Próximo, por favor. E eu vou finalizar então com essa mensagem do nosso querido Chico. O Chico conta que ele tinha crises depressivas e nesses momentos Emmanuel mandava ele trabalhar, que falava que o trabalho na caridade cura a depressão. Obrigada, boa noite.